Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Maria, Morada de Deus, lugar de encontro de irmãos e irmãs. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Salve Maria! Salve Maria! Bom dia a todos! Na alegria do encontro, estamos celebrando neste sábado ainda a liturgia do 30º domingo do tempo comum. E estarmos reunidos com Maria, queremos agradecê-la para que ela continue nos levando e nos apresentando ao seu Filho Jesus. Muitos motivos nos trazem à Aparecida, muitos motivos também nos possibilitam de entrarmos agora, neste momento, aí em sua casa, para juntos celebrarmos a nossa fé, o ápice do nosso viver, a Eucaristia, o banquete celeste. Muito obrigado por estar rezando conosco. Seja bem-vindo você que está nos acompanhando pela TV Aparecida, pela Rádio Aparecida, pelo aplicativo Aparecida ao Vivo e pelo nosso canal no YouTube. Hoje nós queremos rezar juntamente com a paróquia de Santa Rita de Passa Quatro, que recentemente recebeu a imagem peregrina de Nossa Senhora Aparecida e que hoje está trazendo essa imagem novamente à casa de Nossa Senhora. Também temos a alegria e a participação da paróquia do Sagrado Coração de Jesus, do bairro Meyer, no Rio de Janeiro. Jubileu de 60 anos de criação. Temos também a alegria de acolher aqui conosco as irmãs que vieram em Romaria, em ação de graças, pelos 100 anos da Congregação das Irmãs Angélicas de São Paulo. Também queremos acolher a Romaria do seu Zé Preto, José Francisco de Abreu, 50 anos que ele faz Romaria Aparecida. E hoje, então, diretamente da cidade de Estiva, no sul de Minas, a cidade a qual eu também fui criado, encontram-se os romeiros da nossa querida cidade. Rezo, desse mesmo modo, pelo falecimento de sua esposa, a dona Terezinha Felipe de Abreu, que do céu ela continue rogando a Deus por todos. Também queremos rezar pelas Santas Missões Redentoristas na paróquia São José do Jardim Brasília, na Diocese de São Miguel Paulista, que já se iniciou no dia 2 de agosto e irá até o dia 6 de novembro. Estamos unidos com os missionários redentoristas e leigos que estão trabalhando nas missões nesta paróquia. Hoje temos outros motivos pelos quais queremos rezar. Estamos alegres porque estamos celebrando o aniversário natalício do padre Rubens Gomes de Carvalho. Ele que trabalha na Rádio Aparecida, é missionário, redentorista. Também queremos rezar por Zacarias Pereira, Simonina Martins Vitorino, Maria Laura Cardoso da Silva. Também vamos recordar os aniversariantes de casamento. Alda Maria e Carlos Augusto Muniz, Maria Rafaela Espina Calegarini e Rubens Calegarini, Ana de Lourdes Morbidelli Ferreira e João Gomes Ferreira. Temos vários outros motivos, várias outras intenções, apresente também a sua prece. E estão aqui presentes várias romarias dos estados de São Paulo, Paraná, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Santa Catarina e Espírito Santo e de tantos outros lugares presentes aqui na Casa de Maria. Sejamos todos muito bem-vindos e juntos vamos celebrar o ápice do nosso viver, a Eucaristia, esse nosso encontro com esse Deus tão amoroso, tão bondoso para conosco. Na alegria da celebração, fiquemos em pé e iniciemos cantando. Thank you.
Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio levantando reunir. Seu folhetinho. Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir para viver da sua vida. Aleluia! O Senhor nos enviou. Aleluia! Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir para ser igreja peregrina. Aleluia! O Senhor nos enviou. Aleluia! Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir para ser sinal de salvação. Aleluia! O Senhor nos enviou. Aleluia! Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Pai, somos nós. Acolhamos a imagem de Nossa Senhora com uma belíssima salva de palmas. Anunciar o Evangelho, aleluia! O Senhor nos enviou, aleluia! Somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir para servir na unidade. Aleluia! O Senhor nos enviou. Aleluia! Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir para viver da sua vida. Aleluia! O Senhor nos enviou. Aleluia! Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Nesta celebração, estamos acolhendo as irmãs angélicas no Brasil. A Congregação das Angélicas de São Paulo foi fundada por Santo Antônio Maria Zaccaria, na cidade de Milão, na Itália, tendo recebido a aprovação do Papa Paulo III no dia 15 de janeiro de 1535. Com a vinda dos Barnabitas para o Brasil em 1903, Padre Richard viu o tão vasto campo apostolado e decidiu que suas irmãs, as angélicas, viessem também para cá. E as irmãs, então, estão completando 100 anos de presença nessas terras de Santa Cruz. Queremos agradecer a Deus por tantas irmãs que já encontram-se no céu e que doaram as suas vidas, e por essas irmãs missionárias que estão aqui conosco, pedindo a Deus que envie mais operárias para a messe a partir dessa espiritualidade, desse carisma tão bonito e tão importante para a igreja. Queremos acolher também os religiosos, religiosas aqui presentes de várias congregações, o nosso presidente da celebração, o padre Cleiton Santana, ele que é missionário redentorista, trabalha aqui em Aparecida, para aqueles que acompanham a consagração às 15h. Ele sempre está presidindo, rezando conosco. Queremos também acolher os padres aqui presentes, são vários concelebrantes. E assim, nos acolhendo mutuamente, acolhendo você também que nos acompanha pelos meios de comunicação, vamos
nos acolher mais uma vez com uma belíssima e forte salva de palmas. Sejamos todos muito bem-vindos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, avós, paz e fé da parte de Deus, nosso Pai, graça e alegria de nosso Senhor Jesus Cristo, e o amor, e no amor e na comunhão do Espírito Santo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Essa é a nossa certeza de alegria, reunir-se no amor de Cristo como povo de Deus, igreja missionária, igreja peregrina. Nesse propósito, vem nos ajudar a rezar 150 pessoas ou mais lá da cidade de Santa Rita do Passa Quatro, Minas Gerais, São Paulo, que tiveram a alegria, o privilégio de receber no mês de outubro, iniciando aqui com o Santuário Nacional também, a novena em preparação à festa de Nossa Senhora Aparecida. Como acontece em muitas cidades do Brasil, lá em Santa Rita do Passa Quatro tem uma comunidade intitulada Aparecidinha e tem uma igreja dedicada a Nossa Senhora. E a imagem peregrina foi lá recebida. E hoje os padres Luiz Fernando Alcides e a comissão de fiéis desta paróquia rodaram 400 quilômetros para trazer de volta a imagem de Nossa Senhora. É com alegria que nos unimos também nesta celebração. Mas a alegria sempre, no nosso caso, é empanada, é perturbada pelo pecado. Sim, pecado, tanto tipo de pecado, mas ela é restituída pela doação que Jesus fez por nós na cruz. Olha a cruz. Cantemos o ato penitencial com o nosso organista e o coral. Senhor, que viestes procurar quem estava perdido, tende piedade de nós. Levantando seu braço, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que viestes dar a vida em resgate de muitos, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que congregais na unidade os vossos filhos dispersos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Convido você, meu irmão, minha irmã, colocar mão no coração. É nele que a gente sente o perdão. Ele recebe para distribuir. Por isso ele bate continuamente. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Rezemos o hino de louvor a Santíssima Trindade, que é fonte da nossa unidade, aqui neste momento ao redor do altar de Jesus, cantando. Glória a Deus nas alturas e paz na terra ao
aos homens por ele amados. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos. Nós os damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Amém. Oremos. As suas intenções relembradas de algum modo na sua mente neste momento, unidos que estamos a todos que estão rezando conosco aqui na Casa da Mãe Aparecida, vindos e vindas de diversos, perto e distantes lugares. Oração da missa de hoje. Deus eterno e todo-poderoso, aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade, e dai-nos amar o que ordenais para conseguirmos o que prometeis. É o que pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, Deus vai falar com cada um de nós. Diz-nos Jesus: quem é fiel nas pequenas coisas, também é fiel nas grandes. E quem é injusto nas pequenas, também é injusto nas grandes. Atentos, ouçamos. Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, de qualquer maneira, com segundas intenções ou com sinceridade, Cristo é anunciado. E eu me alegro com isso e sempre me alegrarei, pois eu sei que isso resultará na minha salvação, graças à vossa oração e à assistência do Espírito de Jesus Cristo. Segundo a minha viva expectativa e a minha esperança, não terei de corar de vergonha. Se a minha firmeza continuar total, como sempre, então Cristo vai ser glorificado no meu corpo, seja pela minha vida, seja pela minha morte. Pois para mim, o viver é Cristo e o morrer é lucro. Entretanto, se o meu viver na carne significa que meu trabalho será frutuoso, neste caso, não sei o que escolher. Sinto-me atraído para os dois lados. Tenho o desejo de partir para estar com Cristo, o que para mim seria de longe o melhor. Mas para vós é mais necessário que eu continue minha vida neste mundo. Por isso, sei com certeza que vou ficar e continuar com vós todos, para que possais progredir e alegrar-vos na fé.
Assim, com a minha volta para junto de vós, vai aumentar ainda a razão de vos gloriardes em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Assim como a costa suspira pelas águas correntes, suspira igualmente minha alma por vós, ó meu Deus. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Minha alma tem sede de Deus e deseja o Deus vivo. Quando terei a alegria de ver a face de Deus? A minha alma tem sede. Peregrino e feliz caminhando para a casa de Deus, entre gritos, louvor e alegria da multidão jubilosa. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Aclamemos o Evangelho cantando. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Aconteceu que num dia de sábado, Jesus foi comer na casa de um dos chefes dos fariseus, e eles o observavam. Jesus notou como os convidados escolhiam os primeiros lugares. Então contou-lhes uma parábola. Quando tu fores convidado para uma festa de casamento, não ocupes o primeiro lugar. Pode ser que tenha sido convidado alguém mais importante do que tu, e o dono da casa que convidou os dois venha te dizer: dá o lugar a ele. Então tu ficarás envergonhado e irás ocupar o último lugar. Mas, quando tu fores convidado, vai sentar-te no último lugar. Assim, quando chegar quem te convidou, te dirá: amigo, vem mais para cima. E isto vai ser uma honra para ti diante de todos os convidados, porque quem se eleva será humilhado, e quem se humilha será elevado. Palavra da salvação.
exaltemos a palavra de Deus, palavra que nos alimenta. Quem puder tomar assento, por favor. É de praxe, mas não só de praxe, meus irmãos e irmãs, é útil, é necessário, e mais do que útil e necessário, é fraterno dar as boas-vindas a este grupo numeroso de sacerdotes de diferentes cidades, de localidades também diferentes, paróquias, dioceses. Estão aqui 21 padres, se eu contei bem na minha matemática. Saúdo a todos, em nome do reitor do santuário, padre Eduardo Catalfo, e do animador, irmão Lucas, viu? Todos sejam bem-vindos, sintam-se realmente donos na casa da mãe, nesse dia, nesse momento, principalmente agora ao redor do altar de seu filho Jesus, do qual ela foi a primeira comungante e participante, junto com os apóstolos. E saúdo, como não poderia deixar de ser, não só porque é útil, oportuno e de praxe, mas é sobretudo fraterno, as irmãs que estão completando, as irmãs angélicas, que estão completando 100 anos de presença no Brasil. Quanto bem essa congregação feminina fez ao Brasil. Sabe quem foi o fundador? Você. Santo Antônio Maria Zacaria Barnabita. Como é que eu conheci? Não o conheci, porque isto foi a fundação lá por volta de 1500. Mas eu conheci um dos frutos desse profeta de Deus, fundador dos Barnabitas e das irmãs, também angélicas. Quando eu morei no Rio de Janeiro, ali no colégio Zacaria, no Catete, né? Trabalhando 2 anos e meio lá na CRB, convivi e eles me hospedaram, os padres Barnabitas. Quero homenageá-los na pessoa de vocês, irmãs, porque também, além de ser redentorista, nesse momento eu bebi um pouco da espiritualidade de Santo Antônio Maria Zacarias, naquele tempo em que o provincial era o padre Georg Hennings, um alemão, nem sei se vive. Então sejam bem-vindas, agradeço a Deus tudo aquilo que vocês já realizaram por intermédio do esforço evangelizador da sua congregação no Brasil e no mundo, no Brasil de modo especial pelos 100 anos. Pois bem, vamos refletir brevemente sobre a palavra de Deus que é lançada neste canteiro do altar de Jesus, e a gente tem que fazer crescê-la, a palavra, porque do canteiro ela vem ao coração do agricultor, da agricultora que somos nós. A missa começou no salmo dizendo: minha alma tem sede de Deus, tem sede do Deus vivo. Todos nós que aqui estamos tem que experimentar esta sede. Tem muitas sedes de muitas coisas, vamos dizer, também inúteis, desnecessárias. Mas a sede fundamental, a qual nada substitui, e que não deve nunca, jamais, em qualquer época da vida, faltar aquele que de fato ama a Deus e crê nos seus mandamentos, e é cristão, e é cristã. A sede fundamental é esta, a sede do Deus vivo. Lá antes da vinda de Jesus, seus conterrâneos no templo já rezavam esse salmo. Também eles tinham sede do Deus vivo. E Deus, o Pai, mandou o Filho, para que todos pudessem, através do Filho, satisfazer a sua sede. Quando nós rezamos aqui, na oração inicial, nós pedimos: aumentai a nossa fé, Senhor, aumentai a nossa fé, esperança, caridade, dai-nos amar o que ordenais.
Não existe sede satisfeita que vem de Deus, que desunida dos mandamentos. Da amar o que ordenais, por quê? Para conseguirmos o que prometeis. Cada um de nós traz aqui um desejo, uma prece especial, uma intenção, um projeto, ou muitos. Cada um carrega o seu peso da vida, e cada um tem que decidir-se a todo momento como carregar este peso, como se portar no meio da sociedade, que não quer carregar peso nenhum, só quer colocar peso nos ombros das pessoas humildes, as pessoas pobres, desfavorecidas. Então é um momento precioso da nossa vida, em olhar para a própria vida, fazendo uma introspecção. Olhe para dentro de si, cada um de nós, para ver, constatar e, se possível, necessário, corrigir a falta de sede do Deus vivo. Veja, aplicando este conselho, primeira leitura, São Paulo escreve aos filipenses. Quem eram? Cristãos, lá na cidade de Filipos, colônia romana, e ele estava preso em outro lugar, e acompanhava o desenvolvimento das comunidades cristãs, aonde ele tinha plantado a semente delas. São Paulo estava lá, portanto, numa prisão romana. Imagine você o que pode ser uma prisão romana. Você já entrou dentro de uma prisão, de uma cadeia, de uma penitenciária? Eu já. Não quero entrar outra vez, não. Outras vezes, se for preciso, tudo bem. São Paulo estava. E por quê? Vaidade dos seus adversários. Concorrência política da parte deles. Não concorrência por fé, por amor. Concorrência de poder. E a concorrência de poder pesava naquele momento, então, sobre os ombros do apóstolo dos pagãos, Paulo. Pois não é que está escrito aqui que ele ficou meditando ao escrever esta carta, e a escrita é fruto dessa meditação? Mas o que será que vai acontecer comigo? Sede de Deus, né? A sede de Deus nos leva a preocupar-nos com o futuro. O que será que vai acontecer, por exemplo, com o nosso Brasil, depois da manhã? Sede de Deus. Se não houver sede de Deus, o Brasil não será Brasil desejado por Deus. Então, São Paulo na prisão, sem saber o que iria acontecer com ele, escreveu esta carta aos filipenses, e meditando o seu trabalho missionário, falou: eu estou já forte, jovem, se eu for condenado, eu vou morrer, mas se eu não for condenado, eu vou viver. Aí ele escreve para os apóstolos: seja lá o que Deus quiser, se eu for condenado, eu estarei com Cristo, se eu não for, eu estarei com vocês, vou trabalhar no meio de vocês continuamente, continuando esse trabalho que já faço. Por quê? Para mim, viver é Cristo, e morrer por Ele é glória, é vantagem, é lucro. Veja como o apóstolo São Paulo tinha sede do Deus vivo, estando na prisão. E ali ele confessa que, mesmo nesse ambiente inóspito, doloroso, repugnante de uma prisão, ele é sempre assim, sempre. Por mais que adore a doce a pílula, e certamente era muito pior lá no Império Romano, muito pior. Então São Paulo diz assim: eu quero glorificar a Deus pelo meu corpo, seja pela minha vida, seja pela minha morte. Seria bom partir para Cristo, mas é bom também trabalhar para vocês. A minha vida volta para junto de vós, vai aumentar ainda mais a razão de nos gloriarmos em Jesus Cristo. O que que São Paulo pode nos comunicar agora, nesse momento que todos temos sede de Deus vivo? Que coisa concretamente falando? Porque falar na sede do Deus vivo pode ser mera divagação.
humildade. A palavra da humildade, definida pela situação miserável da prisão. Pois é essa sede da humildade que deve agora estar presente aqui em nossa celebração para guiar-nos de volta para casa depois de passar pela casa da mãe. A mãe era humilde. Eis a serva do Senhor, faça-se mim segundo a sua palavra. Faça-se mim humildade. E depois completando então, não completando, mas de fato pondo a fonte deste ensinamento da humildade vivida por São Paulo lá na prisão romana e praticada e vivida mais ainda por Maria, mãe virgem humilde do serviço ao outro, temos a palavra de Jesus. E olha que situação, lá prisão, aqui banquete, depois de no sábado, dia santo, celebrar a palavra na sinagoga. Jesus foi convidado por um grupo de fariseus, que eram elite religiosa e civil, política do seu povo, para o quê? Para um almoço. Coisa mais banal, mas era uma honra ser convidado. E o Jesus aproveita para corrigir, não a etiqueta social propriamente, mas corrigir aquilo que não traduzia a sede do Deus vivo, aquilo que não era conforme a aliança com Deus, um simples modo de proceder, meus irmãos e irmãs. As pessoas achegando-se à casa de quem convidara para o banquete, para a refeição, as pessoas achegavam-se com pressa, para quê? Com fome? Fome de poder, fome de vaidade, fome de ambição, ocupar o primeiro lugar à mesa. Não é uma etiqueta social. Atrás do ensino de Jesus, nessa circunstância, com esse cenário, ele transporta o pensamento para Deus, para o reino do Pai, para a mesa celeste. O pensamento torna-se escatológico, ou seja, o que adianta ter honra aqui e desonra lá na frente, quando Deus receber-nos, Deus exalta os humildes e rebaixa os soberbos. Os humildes serão elevados, os humildes serão elevados e os soberbos serão rebaixados. Humildade. Vivemos um tempo em que tudo nos apela para sermos humildes em nossas comunidades. Tempo de eleições, é bom até se desligar um pouco, porque não é a humildade que campeia nesse campo, né? É bom ser necessário, útil, ser um cidadão consciente, uma cidadã consciente, mas não ligar muito, muito, muito não. Acredito na minha palavra e experiência já de muitos anos, mas é necessário transformar pela humildade aquilo que está faltando, a sede de Deus, principalmente nas grandes esferas dos nossos governantes. Olhemos para Maria na sua imagem, pequenina, humilde, de barro, cabeça tirada do corpo quando foi encontrada, separada. Olhemos para ela, olha quantas pessoas olhando para esse objeto tão simples e sem significado especial, quantas pessoas aqui estão querendo matar a sede de Deus em seu coração. E ela é mãe, assim que ela matou a sede de vinho dos noivos pobres, simples, humildes, lá nas bodas de Caná, dizendo a seu filho, eles não têm mais vinho. Assim ela é intercessora, aqui e agora, de cada um de nós, diante do seu filho, nos pedidos que nós viemos trazer ao seu coração de mãe. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor,
que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Preces da comunidade. Senhor Deus, como a terra seca espera pela chuva, a nossa alma tem sede de vós, escutai-nos por vossa bondade. A cada prece, juntos responderemos: escutai-nos, Senhor nosso Deus. Escutai-nos, Senhor nosso Deus. Fazei da Igreja um sinal vivo, transparente e fiel de nosso reino, rezemos. Escutai-nos, Senhor nosso Deus. Educai-nos na prática da fidelidade, da justiça e da solidariedade, rezemos. Escutai-nos, Senhor nosso Deus. Concedei às famílias, aos jovens, crianças e idosos, vossa paz e vossa ternura divina, rezemos. Escutai-nos, Senhor nosso Deus. Guardai e inspirai os anunciadores do Evangelho de Cristo no mundo, de agora, rezemos. Escutai-nos, Senhor nosso Deus. Ó Pai, ajudai-nos a vos amar e ver vossa face resplandecente em nossos irmãos e irmãs, agora de modo especial nesse tempo de eleições. Vós que viveis e reinais com o Pai para sempre. Amém. Liturgia Eucarística com Cristo ao Pai. No Evangelho, uma parte diz assim: Jesus dizendo para aqueles que sempre estiveram nos últimos lugares: amigo, vem mais para cima. Aquele que faz caridade é convidado a ficar bem pertinho de Jesus. Jesus quer àqueles que fazem bem aos outros, especialmente aos mais pobres e abandonados. O Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida é um lugar de partilha. Muitas pessoas são beneficiadas pelas nossas obras sociais. E você que está aqui na casa de Nossa Senhora é também a convidado. Sinta esse convite de Jesus: amigo, vem mais para cima, ou seja, amigo, venha, me ajude a continuar construindo o reino dos céus, ajudando os mais pobres e abandonados. Então faça a sua generosidade, a sua caridade, venha ser um missionário e uma missionária conosco. Aqui no santuário você pode fazer a sua doação nos cofres, que encontram-se ao longo dos corredores, e também por meio dos nossos colaboradores que estão identificados. E você que está em casa, aproxime-se à câmera de seu celular no QR Code que está aparecendo aí na tela da sua televisão e faça parte da família dos devotos. Cantemos. Tanta gente vai andando na procura de uma luz, caminhando na esperança, se aproxima de Jesus. No deserto sente fome e o Senhor tem compaixão. Comunica sua palavra, vai abrindo o coração. Dai-lhes vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. Dai-lhes vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. Orai e
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja hoje aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oração sobre as oferendas, ó Deus. Que os vossos olhai com bondade estas oferendas colocadas diante de vós, seja para a vossa glória. A celebração que agora realizamos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, ó Pai Santo, fonte da verdade e da vida, porque neste domingo, nesta Eucaristia festiva, nos acolheis em vossa casa. Vossa família aqui está para escutar vossa palavra e repartir o pão consagrado. Vossa família recorda a ressurreição do Senhor na esperança de ver o dia sem ocaso, quando a humanidade inteira repousará junto de vós. Então, contemplaremos a vossa face e louvaremos sem fim a vossa misericórdia. Cheios de alegria aqui e esperança aqui, unimos-nos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo Senhor, Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Sois santo, fonte de toda santidade, santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos, comei, isto é meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Este é, irmãos e irmãs, o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de hoje estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo mais uma vez na santa comunhão, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, o nosso bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja.
Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Convido você a erguer a sua mão para o altar e fazer a consagração de sua pessoa, sua vida a Jesus, com Ele ao Pai, na unidade do Espírito Santo. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Obedientes à palavra do Salvador, formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Para que haja paz no nosso coração, coração de cada um de nós, e que haja paz no Brasil amanhã, dia de eleições, a começar de hoje, e que esta paz vá crescendo, rezemos. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Convido você, meu irmão, minha irmã, a pensar naquilo que você vai dizer após o convite, o desejo do sacerdote celebrante, o nosso desejo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Jesus disse: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Ei, Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. A Eucaristia nos une e nos reúne. Diante de Jesus sacramentado, somos todos iguais, somos todos irmãos. Na alegria do encontro deste alimento substancial para a nossa fé, queremos agradecer a Deus por essa oportunidade. Faça o seu momento de comunhão, converse com Jesus, apresente a Ele toda a sua vida e as suas necessidades. Comungue também a palavra que acabamos de ouvir. Quantas coisas bonitas foram
ditas e partilhadas conosco. Você que está em casa, faça o seu momento de oração. Cantemos enquanto comungamos. Aqui no santuário você pode se aproximar do corredor e dê espaço para o outro irmão. Se faz unidade no pão que alimenta, que é pão do Senhor. Formamos família na fraternidade. Não há diferença de raça e de cor. Importa viver, Senhor, unidos no amor, na participação, vivendo em comunhão. Importa viver, Senhor, unidos no amor, na participação, vivendo em comunhão. Chegar junto à mesa é comprometer-se, é a Deus converter-se com sinceridade. O grito dos fracos devemos ouvir, e em nome de Cristo amar e servir. Importa viver, Senhor, unidos no amor, na participação, vivendo em comunhão. Importa viver, Senhor, unidos no amor, na participação, vivendo em comunhão. Queremos rezar a Deus, agradecendo pela vida que Ele nos concede, também pedindo que Ele envie mais operários para a sua messe, homens e mulheres para trabalharem na vinha. Sabemos que a messe é grande, os desafios são muitos, mas precisamos continuar pedindo a Deus mais homens e mulheres disponíveis para todas as vocações, mas de modo particular para as vocações sacerdotais e religiosas. Jesus, Mestre Divino, que chamastes os apóstolos a vos seguirem, continuai a passar pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis como apóstolos leigos, como diáconos, padres e bispos, como religiosos e religiosas, como missionários e missionárias, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Nossa Senhora das Vocações, rogai por nós. Oremos. Oração pós-comunhão. Podemos ficar de pé. Ó Deus, que os vossos sacramentos produzam em nós o que significam, a fim de que um dia entremos em plena posse do mistério que agora celebramos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Convidei. A imagenzinha de Nossa Senhora é muito pequenininha no seu tamanho físico, mas é muito grande em seu amor. Milhões de pessoas visitam o santuário anualmente para agradecer e pedir.
E nós também estamos aqui para isso. Então, volte seu olhar à imagenzinha, estenda seu braço, consagre a sua vida à vida de sua família. A consagração vai ser pronunciada em nosso nome pelo Padre Luiz Fernando, pároco de Santa Rita do Passa Quatro, que lidera com o Padre Alcides, vigário paroquial, um grupo de 150 romeiros que vieram devolver esta imagem peregrina que visitou durante a novena e festa de Nossa Senhora Aparecida, da comunidade Aparecida, lá os habitantes todos de Santa Rita. Acompanhemos. Diante da imagem de Aparecida, façamos a nossa consagração a ela. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção. Cantando bem bonito, com as nossas mãos para o céu. Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, Mãe da Igreja, Nossa Mãe, a Virgem humilde do serviço a todos. Que alegria, paz, saúde e bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre vós e vossas famílias e convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz. O Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Na alegria de estarmos reunidos, vamos levantar as nossas duas mãos para o céu. Vamos dar uma salva de palmas à Nossa Senhora. Mais forte. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Jesus Cristo! Viva as irmãs angélicas! Viva os padres e irmãos barnabitas! Viva a família dos devotos! Cantemos bem bonito! Tu és bendita sobre todas as mulheres, foste escolhida para a Mãe do Salvador.